João Pedro Farias Pereira dos Santos, tenho 10 anos. Qual é o seu maior sonho? É ser jogador de futebol. Olá, boa noite. Meu nome é Pedro. Hoje irei explicar um pouco sobre o nosso projeto de levar o esporte para dentro de comunidades de baixa renda. Nosso projeto, a princípio, é utilizar como base instituições, escolas, projetos já pré-existentes dentro da comunidade. Assim, promover o esporte dentro daquela comunidade. Tendo como base, né, influenciar os jovens a prática do futebol, do jiu-jitsu, de correr também, levando o nosso projeto a essas instituições já instaladas dentro da comunidade. Esperamos que, com o apoio da prefeitura, associação autônoma também, possa doar equipamentos para a prática do esporte. Por exemplo, para o futebol, uma chuteira, um short, uma blusa, luvas para o goleiro também, sabe? Tendo como base doações, para que aquele jovem esteja bem equipado para poder praticar o seu exercício. Nosso principal foco, objetivo, é levar a educação, a informação para dentro da periferia, onde que essas pessoas muitas vezes não têm acesso a uma boa educação, talvez por falta de oportunidade de estudos, problemas familiares, talvez. Então, o nosso projeto de levar o esporte para dentro da comunidade, ao mesmo tempo, é levar futuro, perspectiva de vida para estas pessoas.